Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presentes, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 16 de dezembro de 2019. Passaremos a leitura do trecho bíblico com o vereador André Soares, do PP. Pois o certo é que Deus não rejeita o íntegro e não fortalece as mãos dos que fazem o mal. Palavra do Senhor. Então, passaremos a leitura da ata 045 da sessão ordinária do dia 10 de dezembro de 2019. Ata número 45 de 2019, aos 10 dias do mês de dezembro do ano de 2019, às 19 horas, no prédio sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro, o presidente, vereador de Silva do PTB, constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores Adelino Silveiro do PDT, André Soares do PP, D'Angelo Mota do PDT. Ednei Machado, sem partido, Lazinho Costa, do MDB, Léo Pereira, do PSDB, Dr. Luiz, sem partido e Tonera do MDB, invocando a proteção de Deus, deu para aberta a reunião ordinária. Após, o presidente solicitou ao vereador Adelino Silveira, do PDT, para que procedesse a leitura do trecho bíblico. O presidente, o vereador Jader Silva, convocou a vereador, convidou... A vereadora Raquel Terra, do município de Tavares, para acompanhar os trabalhos junto à mesa diretora. Na matéria de expediente, o secretário vereador André Soares fez a leitura da ata número 44 de 2019, da sessão ordinária do dia 2 de dezembro de 2019. Na sequência, o presidente a colocou em discussão, sendo aprovada por unanimidade. Em prosseguimento, o vereador André Soares fez a leitura das correspondências ofício 147 299, de 2019 da Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul. Ofício número 14 de 2019 da Executiva Municipal do PDT. Ofício número 1 de 2019 dos vereadores Ednei Machado, sem partido, e Dr. Luiz, sem partido. No espaço destinado à matéria em pauta, o secretário Vereador André Soares fez a leitura das proposições: expedientes 139, projeto de lei de autoria do Poder Executivo. Expediente 140, projeto de lei de autoria do Poder Executivo. Expediente 141, projeto de lei de autoria do Poder Executivo. Expediente 142. Projeto de Lei de Autoria do Poder Executivo no Espaço Destinado aos Líderes. Usar a palavra o vereador D'Angelo Mota do PDT, Tony Araújo do MDB e Dr. Luiz do... Aliás, e Léo Pereira do PSDB. Logo após, o presidente vereador Jader Silva convidou a vereadora Raquel Terra, do município de Tavares, para fazer uso da palavra. Ao final do espaço, o presidente Jeder usou a palavra para destacar a presença da vereadora Raquel, destacar o sucesso da realização da Semana Nova Arte e registrar a importância da presença dos representantes da Praia do Bacupari. No espaço do grande expediente, usaram a palavra os vereadores Adelino Silveira do PDT, André Soares do PP e Dângelo Mota do PDT. No espaço destinado à discussão da pauta, não houve uso da palavra. No espaço destinado à hora do dia, o expediente 136 de 2019, projeto de lei de autoria do Poder Executivo, foi aprovado por unanimidade. No espaço destinado às explicações pessoais, usaram a palavra os vereadores Tony Araújo, MDB, Dângelo Mota, PDT, Dr. Luiz, sem partido, Adelina Silveira do PDT, Ednei Machado, sem partido, Lazinho Costa do MDB todos os pronunciamentos e gravados em mídia fazendo parte do anexo desta ata. Nada mais a tratar, o presidente encerrou a presente reunião às 21 horas e 8 minutos, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária na sede da Câmara Municipal de Mostardas, no dia 16 de dezembro de 2019, às 19 horas. Esta, esta ata assinada por mim e pelo presidente. A Ata está em discussão. Não havendo que eu discuto, coloco em votação. O vereador que permanecer sentado à prova, que se colocar de pé rejeita. A ata está aprovada por unanimidade, resolvendo senhores, o direito de retificá-la por escrito dentro do prazo regimental. Passaremos à leitura das correspondências. Ofício número 11, aliás, 1184/2019. Poder Judiciário do Estado do Rio Grande do Sul, senhor presidente, solicito a Vossa Excelência a cedência do plenário dessa Casa Legislativa no dia 3 de março de 2020, às 9 horas, para a realização da sessão do Tribunal do Júri nos autos do processo supracitado. Atenciosamente, Alair Luiz Gassen, Escrivão. Rincão, 13 de dezembro de 2019, ofício número 3, da Escola, Escola Municipal Bento Gonçalves. Excelentíssimos vereadores, convite com os nossos cumprimentos através do presente. Venho convidar os vereadores para participarem da festa de Natal da Escola Municipal Fundamental Bento Gonçalves, a partir das 13 horas, no dia 17 de dezembro de 2019, na sede do Esporte Clube Lutador Gaúcho. Contamos com a presença de todos, atenciosamente, Franciele Bandas Braga, Letícia Santos de Lemos, Viviane da Silva Terra, Sindicatos Trabalhadores Rurais de Mostardas. Excelentíssimo Senhor Jader Silva, presidente da Câmara de Vereadores, nosso ponto de cultura a STR vem através do responsável Tadeu Cardoso da, da Persiúncula, convidá-los a participar da primeira reunião de planejamento do nosso projeto promoção das manifestações populares tradicionais das culturas negras açorianas realizadas na Península do Litoral Norte do Estado do Rio Grande do Sul que ocorrerá na quarta-feira dia 18 do corrente às 17 horas da tarde na sede do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Mostarda, cito a Rua 11 de Abril, número 356, nesta cidade. Assina o convite o senhor Tadeu Cardoso da Persiúncula, presidente do sindicato e responsável pelos pontos de cultura do STR de Mostarda. São estas as correspondências, presidente. As correspondências ficarão à disposição na secretaria da casa. Passaremos à leitura das proposições do executivo e do legislativo. Expediente número 143, projeto de lei, institui o programa de estímulo ao aumento da arrecadação 2020 e da outras providências. Senhor Presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para o programa Sua Contribuição Vale Prêmios 2020, com o objetivo de aumentar a arrecadação municipal e, ao mesmo tempo, fomentar o comércio local. O município de Mostardas vem inovando no sentido de premiar os contribuintes quando os mesmos passam a exercer seus direitos. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei em regime de urgência para apreciação, análise e posterior à votação nessa casa legislativa. Mostardas, 12 de dezembro de 2019. Moisés Batista Pedone de Souza, prefeito municipal. Expediente número 144/2019, projeto de lei, autoria do Poder Executivo. Autoriza o Poder Executivo a locar prédio com dispensa de licitação e dá outras providências. Senhor presidente, presente projeto de lei. Busca autorização legislativa para a locação de um prédio na Praia do Pai João, neste município, que servirá para abrigar um postinho de saúde naquela praia. O município não dispõe de nenhum imóvel na Praia do Pai João e, por isso, precisa lançar mão da locação. O prédio foi avaliado pela equipe de engenharia, conforme laudo técnico de avaliação em anexo. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei, em regime de urgência, para a prestação, análise e postura à votação votação, mostardas 12 de dezembro de 2019. Moisés Batista Pedrone de Souza, prefeito municipal. Expediente número 145 de 2019, projeto de lei, autoria do Poder Executivo. Autoriza o Poder Executivo, a alocar locar prédio com dispensa de licitação e dá outras providências. Senhor presidente, presente o presente projeto de lei visa atender finalidades precípuas da administração de ceder um imóvel para abrigar o salva-vidas e a brigada militar designados pelo Estado do Rio Grande do Sul durante o período da temporada de verão 2019-2020, na Praia do Farol da Solidão, deste município. As necessidades de instalação e locação de imóvel. Condicionam a sua escolha, uma vez que o preço é compatível com o valor de mercado, segundo a avaliação prévia demonstrada no laudo de avaliação em anexo. Por outro lado, considerando que o Poder Executivo Municipal não dispõe de nenhum prédio localizado na Praia de Fara da Solidão que possa acomodar os salva-vidas e a Brigada Militar, que serão deslocados nesta época de veraneio, justifica-se a necessidade de alocar um prédio que possa abrigá-los, sob pena de perder o efetivo destinando destinado para atender as demandas dos veranistas nesta praia, para outros balneários de outros municípios, em razão de não haver sido disponibilizado um local para hospedá-los e a fim de evitar gastos desnecessários com a locação de mais um prédio para garantir a prestação de serviços de segurança pública e de salvavidas na mesma na nossa população. A contratação do, da locação do imóvel, objeto do presente projeto de lei, é medida que se impõe por ser de relevante interesse público. Diante do exposto encaminhamos o presente projeto de lei em regime de urgência para prestação, análise e posterior à votação. Mostardas, 12 de dezembro de 2019. Moisés Batista Pedone de Souza, Prefeito Municipal. Expediente número 146 de 2019. Projeto de lei, autoria do Poder Executivo. Abre crédito especial para cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Senhor Presidente, presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para inserir no orçamento de 2019 e 2020, as ru a rubrica outros benefícios previdenciários do servidor, que só era alocada no orçamento do RPPS, e devido à emenda constitucional número 103 de 12 de novembro de 2019, foi alterado. Sendo assim, a partir de 13 de novembro deste exercício, os regimes próprios de previdência só devem custear aposentadorias e pensões, ficando proibido o pagamento de auxílio doença, reclusão e salário maternidade. Com a necessidade de nos adequarmos a essa realidade, é que encaminhamos o presente projeto de lei em regime de urgência para apreciação, análise e postura de votação. Mostardas 12 de dezembro de 2019, Moisés Batista Pedão de Souza, prefeito municipal. Expediente número 147 de 2019, projeto de lei autoria do Poder Executivo. Autoriza o Poder Executivo a alocar prédio com dispensa de licitação e da outra providência. Senhor presidente. Presente projeto de lei visa atender a finalidades precípulas da administração de ceder um imóvel para abrigar o salva-vidas durante o período de temporada de verão 2019-2020 na praia de São Simão, neste município. As necessidades de instalação e localização do imóvel condicionam a sua escolha, uma vez que o preço é compatível com o valor de mercado segundo a avaliação prévia demonstrada no laudo de avaliação em anexo. Por outro lado, considerando que o Poder Executivo Municipal não dispõe de nenhum prédio localizado na Praia de São Simão que possa acomodar os salva-vidas que deslocados nesta época do veraneio, justifica-se a necessidade de locar um prédio que possa abrigá-los, sob pena de perder o efetivo destinado para atender às demandas dos veranistas nessa praia ou para outros balneários de outros municípios, em razão de não haver sido disponibilizado um local para hospedá-los. A contratação da alocação do imóvel, objeto do presente prédio de lei, é medida que se impõe. Por ser de relevante interesse público. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei em regime de urgência para apreciação, análise e postura de votação. das 12 de dezembro de 2019, Moisés Batista Pedrão de Souza, Prefeito Municipal. Expediente número 102, de 2019, pedido de providência do vereador Adelino Silveira, do PDT, que o Poder Executivo Municipal providencie o mais breve possível lâmpadas para colocar nos pontos de luz através do Vojilico, na localidade da Solidão. A pedido dos moradores. Mostrar das 12 de dezembro de 2019. São essas as proposições, presidente. Obrigado, vereador André. Então, antes de nós passarmos ao espaço destinado aos líderes, quero saudar em especial a nossa comunidade, que faz aqui presente: secretários Pedro e secretário Jorge Amaro, nosso executivo municipal. Quero fazer uma saudação especial ao venerável da nossa loja maçônica. Menotti garibaldi de número 208, Venerável Carlos Alan, acompanhados pelo Henrique e o Ricardo, e vieram visitar o Parlamento na noite de hoje, que se colocando à disposição, fazendo essa integração aos poderes legislativo, amanhã o poder executivo. Então, em nome desse Parlamento, dou as boas-vindas aos senhores, que possam desenvolver um belo trabalho aqui na nossa cidade de Mostardas. Sejam muito bem-vindos. Tenho certeza que também amanhã o prefeito irá recebê-los no, no gabinete. Estamos aí, então, para fazer essa integração com todos os poderes, com todas uh, as agremiações, todas as lojas, uh, enfim, todas as entidades que, que vierem para o bem do nosso município. Muito obrigado. Então, passaremos ao espaço uh, destinado aos líderes, cinco minutos para cada. Vereador Porodi Rodrigues, vereador Léo Pereira, do PSTB. Obrigado. Agradece. Vereador Dângelo Mota, do PDT. Cinco minutos, vereador Dângelo. Senhor presidente Jeder, na sua pessoa, saúdo a mesa diretora dos trabalhos, colegas vereadores, assessores, funcionários da casa, plateia que está presente na noite de hoje. Gostaria de saudar nosso secretário de Meio Ambiente, Jorge Amaro, Planejamento, Pedro Terra, professores Álvaro, e a Áurea, sejam muito bem-vindos. Os moradores da Lagoa do Baco Pari, né? na pessoa da dona Dalva, que ela já me puxou as orelhas aqui, que eu não cumprimentei ela já na chegada. Então, eu sou obrigado a saudá-la. Na pessoa dela, eu saldo todos os moradores. Né? A senhora sabe que é de coração, dona Dalva. Uh, presidente, eu tenho alguns assuntos, mas como eu tenho pouco espaço hoje, nós temos vários projetos para voltar na noite de hoje, quero saudar o pessoal também da loja maçônica que está aqui, Menotti Garibaldi. Sejam muito bem-vindos. Uh, como nós estamos nas últimas reuniões do ano, né? óbvio, nós antecipamos a reunião dia 23 para o dia 19, nós vamos votar, então, quase todos os projetos de lei na noite de hoje, a não ser aquele vereador André, que não sei se o, o colega Zé Frantes já lhe passou, vai ser feita uma correção, enfim. Se tiver que votar hoje, conseguir fazer, senão a gente vota na semana que vem sem problema algum. Né? Mas nós temos... Algumas atividades que eu gostaria de me reportar, senhor Presidente, esse espaço de líder, eu vou aproveitar para isso. Né, agradecer a todos os colegas e a comunidade que compareceu em peso né, ali na Jantar da Nossa PAI. Muitas pessoas, a maioria dos colegas estavam ali presente. Né, em nome de toda a diretoria da PAI, de todas as pessoas que estavam ali, parabenizar pelo evento de confraternização de final do ano. Também nesse final de semana nós participamos. A Igreja Assembleia de Deus, né, do Congresso de Missões, parabenizar o pastor Celso, né, pela brilhante festividade que teve neste final de semana. Também teve lá na solidão, Camilo, né, teve a festa lá na Igreja Católica, eu não pude estar presente, meu irmão estava de aniversário, eu tive que ficar aqui, mas teve a festa também, que diz que estava muito boa, o vereador Léo Pereira, lá no quarto distrito. E no sábado, então, nós participamos da Cavalgada do Bem, né? Cavalgada do Bem, as entidades tradicionalistas, o comitê composto pela Secretária de Assistente Social, Acheilo, a Sheila, o Telcio Porciuncla, patroa Cida da doutora Ana Pérez e a doutora Giovanna. Né? Passamos pelas ruas da cidade, arrecadando alimentos então, para aquelas famílias carentes. Todo o estado do Rio Grande do Sul se mobilizou nesse sábado, no dia 14, em prol da Cavalgada do Bem. Então eu quero aproveitar os minutos agora que tenho, dizer, já me manifestei na semana passada, mas vou me manifestar nesses poucos minutos, porque eu não vou voltar depois na hora da votação dizer que aquilo que foi acordado então, presidente, entre todos os vereadores com a presidência desta casa, claro que estou falando se tratando dos projetos de lei 1 da Lagoa do Bacupari e outro dos nossos balneários que serão votados todos na noite de hoje, conforme o comprometimento dessa casa, chegou parecer jurídico, discutimos nas comissões durante a tarde, eu sei que na semana passada algumas pessoas discordaram do posicionamento da casa, mas é uma questão. De legislação, de cumprimento das regras e foi todo o rito cumprido para que não haja nenhum problema. Secretário Jorge Amaro e secretário Pedro, na pessoa de vocês, eu quero parabenizar todo o trabalho, todo o esforço, todo o englobamento que foi feito do Poder Executivo com moradores da Lagoa do Bacupari, com a Associação do Bacupari. Eu e o colega a vereadora Dinei tivemos nas audiências representando o Poder Legislativo e há uma parceria neste conjunto. E eu me lembro das suas palavras que o senhor dizia que o Poder Executivo teria um papel fundamental né, no desenvolvimento para que tudo aconteça, e hoje chegou na casa, e hoje chegou o nosso momento, chegou a nossa hora, e isso eu não tinha dúvida nenhuma que por unanimidade de novos pares aqui da casa, mas eu gostaria de mais uma vez, de parabenizar vocês dois que se colocaram mesmo de alma, de coração, e eu não tenho problema nenhum de dizer isso, é um processo que tramita desde 2009 e ele vai continuar tramitando. Isso é um avanço, é uma conquista, nós temos outras ainda para conquistar. Mas o primeiro passo foi dado, no meu ponto de vista, o mais importante de todos. O mais importante de todos, porque é isso que nós precisávamos há muito tempo. Que a juíza concordasse e, na verdade, todas as manifestações que eu vi dela e de todas as audiências que eu participei ela sempre quis retornar esse poder a quem era o seu poder de, de legalidade que era o poder executivo ele que tem autonomia total para executar e o poder legislativo para legislar dentro do município é uma, uma juíza e não tem a realidade dos fatos não mora aqui não conhece a realidade então o nosso secretário o poder executivo legislativo juntamente com a associação com todos os moradores conseguimos até este momento senhor secretário né? Uh, dá esse passo positivo. Em março temos uma nova audiência que será apresentado todo esse trabalho, todo esse esboço, toda essa conquista, senhor presidente Guedes. E se nós, talvez não seja mais nós, mas a princípio estou concluindo em 30 segundos, se nós continuarmos representando essa casa, com certeza nós estaremos lá levando aquilo de produtivo. Contem conosco, contem com essa casa. Essa casa sempre foi aberta, né? as conquistas do município e eu quero parabenizar mais uma vez vocês e principalmente eu quero parabenizar na noite de hoje aos moradores da Lagoa do Baco Pari, da Solidão, do Pai João, vereador Léo de São Simão, do Balneário Mostardense, que tiveram paciência que souberam esperar e tiveram junto nessa conquista. Então é isso, se precisar eu volto no próximo espaço, mas se não seria isso, senhor presidente, eu muito obrigado. Obrigado, vereador Dangelo. Vereador Tony Araújo, MDB. Cinco minutos, vereador Tony. Presidente Géria, colegas vereadores, plateia que nos acompanha nessa noite, mais uma vez, essa visita especial pessoal aqui da nossa Lagoa do Bacupari, mais uma vez. Bem-vindos, então, estão em casa, os professores, secretários também se fazem presente. O pessoal da, da maçonaria aqui da, do nosso município de Mostard também sejam bem-vindos nesse final de tarde, nesse noite. Bom, presidente, eu, eu venho aqui do espaço de liderança ah, falar, e o vereador D'Angelo já colocou aqui essa questão desse projetos que serão votados hoje, projeto muito importante que vai mudar a vida de muita gente desde lá no quarto distrito lá na, no Baco nossas praias e até por aqui também. E conforme eu falei semana passada, participei de audiência na Juíza Federal. Agora as duas últimas, o vereador D'Angelo e o vereador Edinei foram representando a casa. Isso é uma luta que nós estávamos juntos, para que no final desse certo. Semana passada, veio para cá, o pessoal veio, e a gente sabe que tem que ter um embasamento jurídico, a gente sabe que já estava tudo mais ou menos encaminhado, mas tem os trâmites da casa, e assim que tem que ser. E eu sei que todo o pessoal entenderam, entenderam isso, estão aqui hoje, e hoje nós... Vamos votar com segurança, vamos votar tranquilo. E posso, e posso dizer para vocês que, com muita felicidade, eu estarei votando esse projeto uh, junto com meus colegas, que eu tenho certeza que todos os colegas nobres e dias aqui querem uh, que isso aconteça, que é o desenvolvimento, o secretário Jorge Amaro. O desenvolvimento de mostardas passa por aí também. Chega de aflições. Tu não sabe se amanhã tu não vai ter que tirar tua casa, tu não sabe para onde é que tu vai. É complicado. Tem que se colocar na pele da pessoa que passa por isso. A gente sabe que tem as leis, tem que ser cumprido, mas a luta é assim. Eu falei semana passada, quando estiver toda a comunidade, o legislativo unido, executivo, a coisa vai para frente. Agora quando tiver um para lá, outro para cá, não adianta que aí não tem como. Mas que bom que está tendo um final feliz. Que quem ganha é toda a comunidade. Também, presidente. Eu venho aqui e hoje é a nossa penúltima reunião do, do ano. Quinta-feira nós teremos a última. E dizer, eu agora, como dito, vereador de oposição, da minha. No meu trabalho esse ano aqui, e tenho certeza que desempenhei da melhor maneira possível, tentando fazer o melhor para a comunidade de Mostardas. A oposição, a crítica, ela tem que ser construtiva, tentando ajudar o município de Mostardas. Eu tenho certeza que o meu papel nesse ano, mais uma vez, presidente Héder, eu fiz bem feito. Botamos projetos importantes para o município de Mostardas, dentre eles. Que se fala muito na rua que a oposição é contra tudo. É só olhar os projetos votados que vão ver se realmente a oposição é contra ou é a favor. Projetos de calçamento, todos votamos a favor. Não votamos contra nenhum, doutor Edinei. Nenhum sequer. Nenhum. Então não adianta vir com balela e dizer que nós estávamos contra tudo. 6 milhões e 800.000. O último, votamos. Naquele primeiro ano, 3 milhões para calçamento também. Votamos a favor. Claro que muitas dúvidas. Quem é que não tem dúvidas? Em, quando o projeto é complexo, é importante, envolve valores. Mas nós vamos continuar, agora no nosso último ano desse mandato, fazendo o nosso trabalho, presidente Éder, da melhor maneira possível. Uma posição com responsabilidade, pensando no crescimento da nossa mostarda. E o meu amigo vereador André, eu já nesses segundos, a gente tem que ter a unidade, tem que é, ser verdadeiro, e parabenizar pela condução. O senhor vem é, na liderança do governo aqui nesse. Uh, nesse ano, tentando fazer o melhor, nos esclarecendo algumas dúvidas, e tenho certeza que... quem 30 segundos, presidente. Quem ganha é a comunidade de mostardas, e, e toda a vida que nós precisamos de sua pessoa para tirar, sabemos que nem tudo está a tempo e hora, mas da, na, na madeira... E na medida do possível, o senhor tem feito um belo trabalho na liderança do governo. Temos divergências, sim, várias. Só que, seguinte, sempre respeitando um ao outro, isso quem ganha é a comunidade de Mustardas. Nesse primeiro espaço, então, presidente, terei isso. Muito obrigado, vereador Tony Araújo. Vereador André Soares, do PP. Cinco minutos, vereador André. Presidente Jéder, colegas vereadores, plateia que nos acompanha aqui nas suas residências, meu meu boa noite. Eu quero, presidente, apenas, uh, já que os vereadores aqui, os colegas usaram a palavra para falar da questão da Lagoa do Bacupari, eu semana passada não, não me manifestei, mas nós conversamos pessoalmente aqui na, na salinha, como a gente chama aqui a sala das comissões, e nós... Uh, Garantimos que seria votado hoje, que seria votado por unanimidade, a gente não tinha a menor dúvida disso. Uh, agradecer primeiro a, a paciência de vocês, que já eu imagino que já não já estava esgotada, né? porque são 10 anos de um trabalho, uh, de uma construção. Mas eu preciso aproveitar, vereador Jader, esse espaço e esse momento, até porque a gente tem. Poderíamos fazer isso, o vereador Danjo documentou, lá na, na votação, mas nós temos uma. Uma agenda extensa de votação hoje, vamos aproveitar o espaço da liderança já para fazer isso. Uh, destacar que só se chegou a esse momento, né? uh, muito pelo empenho dos moradores da Lagoa do Bacupari, mas também porque, de uma vez por todas, a Prefeitura de Mustardas, e eu sou servidor há praticamente 20 anos, vereador Léo, 20 anos já quase de servidor, como dizia a doutora Luísa, a doutora Nádia, Dra. doutora Nádia Nota em Velho, que. Uh, eu fico gravitando em volta da prefeitura, né, como servidor público concursado, uh, mas, de uma vez por todas, vereadora Adilino, a prefeitura de Mustardas entendeu, a administração entendeu, e feliz que foi essa, porque o prefeito é, é comprometido com esse assunto, uh, entendeu que só vai conseguir resolver os grandes problemas da, da cidade quando investir em capacitação técnica investir na técnica. Uh, na qualificação técnica dos quadros uh, da, da prefeitura. Uh, se não for dessa maneira, não tem outra forma de fazer uh, essa construção. Se não tiver um, um aparato técnico, não se consegue resolver os assuntos. Porque eu uh, não acompanhei, mas eu estava representado pelo vereador Ednei e pelo vereador D'Angelo, porque nós todos escolhemos aqui de comum acordo os dois, como, os nossos, como nossos representantes, eu não participei de nenhuma audiência uh, na Justiça Federal, porque tinha uma limitação. Uh, os, os amigos da Lagoa sabem tinha uma limitação uh, de presença, vamos dizer assim, de público na audiência. Uh, mas nós éramos informados de tudo pelo que acontecia, tanto pelo vereador Dânio quanto pelo vereador Ednei. Uh, e quando a gente vai discutir com técnicos, não pode ser o André Soares, que é um simples servidor público municipal e não tem uma formação técnica. Uh, para discutir, não, não se consegue se discutir de igual para igual. Não adianta a gente imaginar que vai sentar lá com uma juíza ou com um técnico do Ibama, do ICMBio, e vai discutir de igual para igual para eles. Né? Não, infelizmente, infel eu não diria que infelizmente, eu diria felizmente, porque só tem uma maneira de mudar as coisas que é através da educação e que bom quem consegue ter uma, uma formação. Uh, mas eu estou falando tudo isso, fazendo um rodeio gigante para dizer que muito. Além da empenho de vocês, muito passa por aqueles dois caras que estão sentados bem quietinho ali no fundo, pelo secretário Jorge Amaro, que iniciou o trabalho desde o início desse governo, e depois quando chegou o secretário Pedro Terra, que assumiu o planejamento, um biólogo, doutor em educação, o outro arquiteto, apesar da pouca idade, é bem mais novo que eu, renomado, premiado. Os dois são duas, dois técnicos do mais alto padrão e gabarito que nós temos aqui no município de Mostardas. Os dois, na, cada um na sua área, mas são dois técnicos, um, de me, um vinculado à parte da biologia e do, e do ensino, Jorge Amaro, e outro da arquitetura, prem, busquem o currículo deles. Premiados em todos os projetos que desenvolveram e tem uma, uma, uma sapiência no que fazem, excepcionais. Nós só tivemos, não se iludam, não se iludam, nós só tivemos a devolução do vereador Léo Pereira. a senhor, que é da, senhor que é da região, como o vereador Léo e vereadora de só tivemos a devolução do poder sobre o nosso próprio território, porque tinha um trabalho de embasamento feito. Porque se fosse de qualquer maneira, pode saber que o pior ia nos acontecer, e o pior, vocês sabem qual é. Não preciso nem eu dizer aqui, nem quero falar isso, porque não, não gosto de atrair coisas ruins falando, coisas que não já passaram. Uh, mas é muito baseado ao trabalho deles com os técnicos das secretarias, eu posso citar o Neluir posso citar o Tiago, posso citar o Marcelo, todos os técnicos, o Lucas, o Silvano, enfim, todos os técnicos que compõem hoje as secretarias de meio ambiente e as secretarias de uh, secretaria de planejamento. Não se iludam, é pelo empenho de vocês, mas pelo trabalho, principalmente pelo trabalho, também principalmente pelo trabalho, estou concluindo, presidente, pelo trabalho deles. Para concluir, nesses 30 segundos, eu quero dizer aqui a... Uh, aos, aos membros uh, da loja maçônica, que nós aqui, enquanto Poder Legislativo, enquanto eu estiver aqui na, nessa casa até o final do ano que vem, uh, nós, da minha parte, do meu gabinete, estamos à disposição de vocês, como já fizemos em outras oportunidades, o vereador D'Angelo também já era vereador aqui na casa, inclusive ajudando e a realização de sessões é, é, brancas, como, como, como se diz. Então, era isso por enquanto. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador André. Passaremos ao grande expediente. Dez minutos para cada vereador. Pela ordem, rodiz, vereador Ednei Machado, sem partido. Dez minutos, vereador Ednei. Senhor presidente, colegas vereadores, comunidade que lota a nossa plateia na Câmara de Vereadores, a todos que estão aqui de um modo geral e nas suas residências, meu boa noite. Então, claro que também ressaltar e destacar a importância do que nós vamos votar dentro de instantes aqui, que a nossa comunidade, mais uma vez, vem aqui ansiosa para sair deste, de, hoje, de vez, com a aprovação desses projetos de leis. Mas, como disse muito bem o vereador André Soares, líder do governo, nós temos que entender que chegamos neste patamar com a junção de dois fatores: a vontade política e a capacidade técnica do governo. E aí também saúdo aqui os nossos secretários municipais, o Jorge Amaro e o Pedro Terra. E nós tivemos acompanhando em todas as audiências, a participação deles foi decisiva, porque era uma ação, quem milita no campo do direito sabe, era uma ação judicial diferente de qualquer tipo de processo. Era uma ação muito mais técnica do que até jurídica. Ela, ela teve uma tramitação totalmente diferente de qualquer tipo de ação é, processual com o rito processual normal. Ela foi uma ação que ela se encaminhou exclusivamente para a parte técnica. E aí, com a, com a capacidade política e a vontade política do prefeito Moisés, é, nomeou os seus secretários com a capacidade técnica e chegaram a esta solução a esse patamar hoje que nós vamos aprovar aqui na Câmara de Vereadores. Quero agradecer a todos os colegas, também em conjunto com o vereador D'Angelo, a todos os colegas que nos honraram com a confiança de estarmos lá na Justiça Federal representando essa casa nas audiências que participamos. Como a gente sabe, não poderiam estar todos os vereadores, a gente teve a satisfação de estar lá representando e dizendo para a Justiça que a Câmara de Vereadores era parte interessada representando a nossa comunidade para chegar neste momento. Após aprovação, ainda vai depender da homologação judicial dessas leis, para que ela surta os efeitos práticos lá nas, nas praias, mas tenho certeza que, pelo desenrolar técnico, pelo que a gente analisou dos projetos, estão de acordo com o que, inclusive, o grupo técnico lá da Justiça Federal entende como cabível: ocupação racional, levando em consideração a proteção do meio ambiente, mas levando em consideração a necessidade de utilizarmos e explorarmos com a atividade humana os nossos balneários. Nada adianta ter uma riqueza se você não puder usufruir dela. E nós temos a nossa riqueza é, de praias, de orla marítima, mais de 95 quilômetros de orla marítima, e nós temos que utilizar ela, de forma racional, de forma legal. Agora sim, aprovando esses projetos de forma legal. E é isso que nós vamos fazer hoje, dar um passo gigantesco para realmente chegar a um denominador comum, porque isso só ocorreu por omissão do poder público ao longo do tempo. A justiça, ela não administra praias. Nenhuma justiça administra praias. Só que, quando há omissão do poder público municipal, que é o responsável por administrar essas questões, a justiça tem que interferir, foi provocada pelo Ministério Público, teve que interferir para chegar neste momento, dez anos depois, a gente ter devolvido ao poder público municipal o seu poder de fiscalização, o seu poder de gerenciamento, de legalização das praias. Tudo na vida tem uma, uma normatização, tudo na vida tem uma legalização. Nada funciona sem uma norma vigente que regulamente as questões. E os nossos balneários estavam soltos. Agora, parabenizar mais uma vez a equipe técnica da Prefeitura, em nome de todos os servidores também das respectivas secretarias, que conseguiram concluir estes importantes projetos de lei. E nós vamos aprovar, tenho certeza hoje, com unanimidade. E a comunidade vai sair daqui tranquila, feliz, satisfeita que um passo importante foi dado. Mas não se esqueçam, dois fatores importantes: a vontade política do gestor, que equipou as suas secretarias não com, com, uh, não com gestão política, mas com gestão técnica, porque são duas secretarias técnicas, e a gente pode, pode ver ao longo do tempo que há nomeação de secretários políticos e não técnicos, mas a Secretaria do Meio Ambiente e a Secretaria do Planejamento são secretarias que exigem técnicos, pessoas que conheçam as suas respectivas áreas. E é por isso que nós chegamos neste momento. A vontade política do prefeito Moisés, juntamente com a capacidade técnica dos seus secretários municipais. Então, parabéns a todos, é um grande momento. E nós na Câmara de Vereadores vamos ser parte deste grande momento para o bem da nossa comunidade que está aqui. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Edinei, vereador Lazinho Costa do MDB, agradece vereador Léo Pereira. Dez minutos, vereador Léo. Presidente Jeder, colegas, plateia que nos assiste, eu confesso para vocês que eu não ia. Comentei para mim mesmo que eu não ia falar sobre o projeto hoje, porque já falei tanto sobre isso. Mas me senti na obrigação de, de vir dizer alguma coisa. Em primeiro lugar, dizer para vocês que eu estou tão satisfeito como vocês. Vocês podem ter certeza disso, não só pela Lagoa do Bacupari, mas pelo balneário de, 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 de mostardas, o, o nosso lá na Solidão, que também causa a mesma coisa, onde eu veraneio. Então, eu tô assim, tranquilo. E na forma que, que, que foi, o doutor Ednei se pronunciou, o André também, é claro que nisso. Tem sim o dedo forte da administração municipal. Tem o, o Pedro e o Jorge, né, que eu, eu, em cima deles eu vou botar o Moisés, que é o prefeito que teve a capacidade de escolher essas duas pessoas para desenvolver o grande trabalho que desenvolveram. Então, né, na verdade, isso são o gestor. É, e isso é luta de dez anos né, que, que viemos, né, Camilo? Dez aninhos lutando por isso aí. E graças a Deus, está chegando esse desfecho mais para o lado bom, para o lado positivo. Né, e temos sim que agradecer muito, Jorginho. Tu, o Pedro, e tu sempre ressalta que quando tu não trabalha sozinho, e tu tem uma equipe de trabalho contigo. É, com a tua humildade, e essa tua equipe de trabalho também não te decepcionou. Vocês chegaram aonde era preciso e aonde nós todos estávamos esperando. Esperando ansiosamente, Jorginho. Porque, olha, essa, essa é uma luta que eu, principalmente, que passo, fico no veraneio na Praia da Solidão, que tenho facilidade de conversar com todo mundo lá. É, sai um tititi lá que vão derrubar a casa do fulano numa ponta, já lá na outra estão sabendo, e só pessoas lidando. Por contrário, querendo que derrube, até parece. É, então, mas graças a vocês, é, graças ao interesse, o prefeito liberando, escolher essas duas pessoas, e claro que aí já foi a, a tua escolha do, do outro pessoal para trabalhar contigo. É, isso sim é hoje, hoje para mim, para mim e para vocês. É onde nós temos que mais agradecer, é o Poder Executivo e aqueles dois homens que estão sentados ali. Eu que, que, teria que dizer disso, meu, meu presidente, é, eu até não, não ia falar e falei demais. Então, mas, ó, temos de alma lavada. Né? Vamos embora para o Lagoa Azul, vibrando, e eu vou lá ir com vocês agora nesse veraneio. Obrigado. Obrigado, vereador Léo. Com certeza aqui, como os demais vereadores que, que usaram a tribuna, aqui é uma conquista da comunidade, vereador Léo. E a, a saudação que você fez ali aqueles dois uh, jovens, uh, vereador André, o Pedro e o Jorge Amaro, que foram os pilares, pode ter certeza disso, juntamente com o prefeito municipal, que foram os pilares para que pudesse na noite de hoje o compromisso que afirmei com o presidente da casa com vocês na semana passada para que nós possamos cumprir os ritos, possamos cumprir as normas, para que não amanhã ou depois não havesse algum deslize nessa lei, que é de extrema importância, uma lei esperada há mais de dez anos para cada um dos, dos senhores que. que Conheço bem a Lagoa do Bacupari, como o demais balneários, Solidão, São Simão, Pai João e balneário Mostardense, para que não houvesse algum erro, ou depois, numa ação de, de extrema importância para a vida das pessoas. Então, na noite de hoje vai ser um marco, com certeza, a essa, esse projeto de lei aqui nesse parlamento. Então, estão todos de parabéns, mas quero saudar. Mais uma vez, em especial ao Pedro Terra e ao Jorge Amaro, que foram os líderes nesse projeto técnico para que aconteça o melhor para a vida dos senhores. Então passaremos, secretário André, ao espaço de matéria em pauta. Presidente, na pauta, nós temos o expediente 143 de 2019, projeto de lei de autoria do Poder Executivo. O expediente 144, projeto de lei de autoria do Poder Executivo. Expediente 145, projeto de lei de autoria do Poder Executivo. Expediente 146, projeto de lei de autoria do Poder Executivo. Expediente 147, projeto de lei de autoria do Poder Executivo. O expediente 102, de 2019, pedido de providência de autoria do vereador Adelino Silveira. Essa é matéria em pauta, presidente. Então passaremos a discussão da pauta. Dez minutos para, o vereador quiser. 10 minutos, vereador André. Presidente, apenas para cumprir uma questão regimental, já acordamos com os líderes e os vereadores das comissões hoje à tarde. Gostaríamos de pedir urgência nos expedientes 144, 145, 146 e 147 para que a gente possa votar na noite de hoje, presidente. Continua a discussão da pauta. Então, não havendo interesse à discussão da pauta, coloca em discussão o pedido de urgência feito pelo vereador André dos expedientes 144, 45, 146 147 de 2019. Está em discussão. Também não havendo quem discuto, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado à aprova. se colocar de pé, rejeita. Portanto, a... o pedido de urgência está aprovado. A reunião será suspensa por cinco minutos para a emissão de pareceres. Thank <laughs> you. Thanks <laughs> for Então passaremos, passaremos a matéria da ordem do dia. Dez minutos para cada vereador. Presidente. Expediente 144 de 2019, projeto de lei de autoria do Poder Executivo. Autoriza o Poder Executivo a locar prédio com dispensa de licitação e de outras providências. O projeto está em, está em regime de urgência e tem parecer favorável, Presidente. O expediente 144 de 2019 está em discussão. Não havendo que eu discuto, coloco em votação. O vereador permanecer sentado à prova, que se colocaram de pé, rejeita. O projeto de lei 144 de 2019, de autoria do Poder Executivo, está aprovado por unanimidade. Expediente número 145, projeto de lei de autoria do Poder Executivo, autoriza o Poder Executivo a localizar prédio com dispensa de licitação e dá outros providências. O projeto tem parecer favorável das comissões, está em regime de urgência, presidente. Expediente 145 de 2019 está em discussão. Vendo que eu discuto, coloca em votação. O vereador permanece sentado à prova, que se colocar de pé rejeita. O projeto de lei 145 de 2019, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência, está aprovado por unanimidade. Expediente número 146 de 2019, Projeto de Lei, Autoria do Poder Executivo, abre crédito especial para cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. O projeto tem parecer favorável das comissões está em regime de urgência, presidente. Expediente 146 de 2019 está em discussão. Não havendo que eu discuto, coloco em votação o vereador que permanecer sentado à prova que se colocar de pé rejeita. Projeto de lei 146 de 2019, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência, está aprovado por unanimidade. Expediente número 147/2019, projeto de lei, autoria do Poder Executivo, autoriza o Poder Executivo a o prédio com dispensa de licitação e de outras providências. O projeto tem parecer favorável das comissões, está em regime de urgência, presidente. Expediente 147/2019 está em discussão. Não havendo que eu discuto, coloco em votação. O vereador, permanecer sentado à prova que os colocar de pé rejeita. Projeto de lei 147 de 2019, autoriza de autoria do Poder Executivo e regime de urgência está aprovado por unanimidade. Expediente número 139/2019. de 2019, Projeto de lei de autoria do Poder Executivo altera a parágrafo 2º do artigo 3º da Lei Municipal número 40.28 de 19 de novembro de 2019. Presente projeto de lei apenas busca acrescentar dois artigos na Lei Municipal número 15.50 de 2001, que por um lapso não foram incluídos no parágrafo 2º do artigo 3º da Lei Municipal número 40.28 de 19 de novembro de 2019. mostardas das 2 de dezembro de 2019, Moisés Batista Pedroni de Souza. Prefeito Municipal, o projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. Expediente 139 de 2019 está em discussão. Não havendo que eu discuto, coloque em votação. O vereador permanecer sentado à prova, que se colocar de pé rejeita. provérbio de lei 139 de 2019, de autoria do Poder Executivo, está aprovado por unanimidade. Expediente número 140 de 2019, Projeto de Lei de Autoria do Poder Executivo, redefine a zona urbana da cidade de Mostardas, cria a Zona de Expansão Urbana, delimitando a área urbana da Praia do Pari e da Outros Providência. Senhor Presidente, em 4 de dezembro de 2009, foi instaurada a Ação Civil Pública número 2009, 71 034 288 5 que versa sobre a ocupação irregular de dunas onde o município de Mostardas é réu e tem como objetivo. objeto Balneário Mostardense, Praia de São Simão, Praia Farol da Solidão, Praia do, do Pai João e Lagoa do Bacupari. Desde que assumimos em 2017, colocamos como pauta prioritária a resolução deste conflito, sobretudo oferecendo proposta que pudéssemos superar as questões judiciais através do planejamento urbano ambiental de forma organizada. Diante disso, várias iniciativas foram realizadas: a saber, um, solicitação de termo de referência junto ao IBAMA para licenciamento ambiental da estrada do Balneário Mostardense. 2. elaboração do projeto de licença única para atividade de manejo de conflitos e de urbanização, campos arenosos e dunas junto à Fepam. 3. emissão de 180 em 2016, 343 em 2017, 202 em 2018 e 169 em 2019, totalizando 894 declarações de averiguação e vistorias quanto à localização de lotes em área urbana. Consolidada para a ligação de energia elétrica junto à CE entre os anos de 2016 e novembro de 2019. 4. Participação e acompanhamento dos debates sobre zoneamento ecológico-econômico estadual e entendimento que o município deve ampliar a dimensão do plano diretor, estabelecendo diretrizes para a zona rural e balneários. 5. Participação dos debates do plano da Bacia do Litoral Médio através do Comitê da Referida Bacia. 6. Atividades de fiscalização no Balneário Mostardense, na Praia do Pai João, Praia de São Simão, Farol da Solidão, Praia do Baco Pari, totalizando 44 vistorias. 7. Participação do primeiro seminário regional de patrimônio e meio ambiente, que teve como pauta a ocupação de praias e terrenos de marinha, demarcação, caracterização ambiental e tutela judicial. 8. Criação do grupo especial de trabalho para a revisão do Plano Diretor de Desenvolvimento, envolvendo os conselhos de meio ambiente e desenvolvimento urbano. Entidades locais, e matéria e semibio, sendo que o IBAMA será convidado para elaborarmos em conjunto a proposta de zoneamento. 9. Aquisição e implantação de placas informativas da área de APP e restrição de ocupação. 10. Encaminhamento de estudos para a elaboração do Plano Municipal de Gerenciamento Costeiro. 11. Placas informativas da licença única. 12. Participação do segundo Seminário Regional de Patrimônio e Meio Ambiente. Que teve como pauta a unidade de conservação em zona costeira, preservação ambiental, gestão e tutela judicial. O 13. O município assinou o termo de adesão junto à Secretaria de Patrimônio da União para a gestão de praias marítimas urbanas, que foi publicado no Diário Oficial da União no dia 26 de novembro de 2019. Após a audiência, ocorrida no dia 4 de novembro de 2019, onde o município apresentou proposta de regulamentação legal dos balneários via modificação do plano diretor. Realizou-se audiência pública com a comunidade do Baco Pari, vereadores e demais autoridades, entidades locais, conselhos, meio ambiente e desenvolvimento urbano, cuja ata e lista de presença seguem anexo, sendo aprovadas as propostas de legislação que versam sobre 1. Um, delimitação à área urbana da Praia do Baco Pari e da Outras Providências. 2. Criação da macrozona da Orla Costeira. 3. Criação da zona urbana de Orla e Interesse Turístico Ambiental na Praia do Baco Pari. Diante disso, encaminhamos a essa casa essas propostas legais para assim darmos um passo significativo na regularização de nosso território. das Nos 4 de dezembro de 2019. Moisés Batista Pedrano de Souza, prefeito municipal. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. Expediente 140 de 2019 está em discussão. Não vendo que eu discuto, coloco em votação. O vereador permanecer sentado à prova que se colocar de pé rejeita. projeto de lei 140 de 2019, de autoria do Poder Executivo, está aprovado por unanimidade. Com a autorização do presidente, eu gostaria de consultar os colegas se é necessário ler as outras mensagens, porque é igual, não é necessário, né? Então, presidente, projeto de lei expediente número 141, projeto de lei 141 de 2019, de autoria do Poder Executivo, acrescenta inciso ao artigo 7 da Lei Municipal número 2595 de 15 de outubro de 2019, cria macrozona de orla costeira no Plano de Desenvolvimento Físico Urbano, PDFU. O projeto tem parecer favorável, presidente. Expediente 141 de 2019 está em discussão. Não havendo que eu discuto, coloca em votação. O vereador permanecer sentado à prova, que se colocaram de pé, rejeita. Provérbio de Lei 141 de 2019, da autoria do Poder Executivo, está aprovado por unanimidade. Expediente número 142 de 2019, projeto de lei de autoria do Poder Executivo. Acrescenta artigo na seção 1 da Lei Municipal número 2595, de 15 de outubro de 2009. Cria a zona urbana de Orla e interesse turístico e ambiental na praia do Bac -Pari. Projeto tem parecer favorável, presidente. Expediente 142 de 2019 está em discussão. Não vendo quem eu discuto, coloco em votação. O vereador permanecer sentado à prova, que se colocar de pé, rejeita. Prové de lei 142 de 2019, de autoria do Poder Executivo, está aprovado por unanimidade. Então, antes de nós passarmos ao espaço destinado às explicações pessoais, abriremos um espaço para a eleição da mesa diretora para a legislatura de 2020, nos termos do artigo 30 da Lei Orgânica Municipal e do artigo 25 e seguintes do regimento interno. Vamos suspender a sessão pelo prazo de cinco minutos para apresentação de chapas que pretendam. A concorrer à mesa diretora para a legislatura 2020. Portanto, a, a sessão será suspensa por cinco minutos para receber a, as chapas da nova eleição da Câmara. Então, iremos retomar a sessão. Foram protocolados duas chapas na casa. A chapa 1, liderada... Eu irei ler a chapa 1 aqui, seletivo, senhor Jéder Sil, presidente da Câmara Municipal de Mostardas, Rio Grande do Sul. Senhor presidente, acordo com o mental, venho por oportunidade de solicitar a inscrição da chapa para concorrer à eleição da mesa diretora para o ano 2020, nessa casa legislativa. Composto pelos seguintes membros: Presidente, vereador Otoniel Araújo, Vice-Presidente Lazinho Costa e secretário D'Angelo Mota. Cordialmente, vereador Otoniel Araújo do MDB. Essa, portanto, é a chapa 1. E a chapa 2 é ofício número 7, senhor Géder Sil, presidente da Câmara de Vereadores de Mostardas. Senhor Presidente, cordialmente comentado vem através deste solicitar a inscrição da chapa abaixo relacionada para concorrer à eleição. Para mesa diretor 2020, presidente vereador André Soares, PP. Vice-presidente, vereador Léo Pereira, PSTB. E secretário, vereador Géder Silva, PTB. Sendo que apresento para o momento. Sendo que apresento, não aguardo as suas providências, agradeço atenciosamente, vereador André Soares do PP. A urna irá passar junto aos vereadores para receber seus votos, que devem ser secretos. Acabei de assinar as cédulas. Eu vou pedir para a assessoria da casa que repasse as células para os vereadores e, posteriormente, a caixinha de vota, a urna de votação. Só passa um para cada vereador? hierdie bol Eu irei pedir ao vereador Adelino, ao vereador Ednei, para que possamos fazer o escrutínio dos votos. Portanto, portanto, já temos resultados: chapa 1 com 4 votos e chapa 2, 5 votos. Então, declaro, declaro eleita a chapa 2, que tomará posse a partir de 1 de janeiro de 2020. Passaremos ao espaço destinado às explicações pessoais. Cinco minutos para cada vereador, pela ordem. De sorteio: Ednei Machado, sem partido. Cinco minutos, vereador. Senhor presidente, colegas vereadores, de primeira mão, parabenizar o nosso novo presidente 2020, o vereador André Soares, que com certeza conduzirá a Câmara de Vereadores. Para o último ano dessa legislatura, com a capacidade e sabedoria que ele tem. Parabéns, vereador André Soares, colega aqui de Câmara de Vereadores, sucesso a toda a mesa diretora, ao vereador Léo, ao vereador Jeder, que vão né, nos, vamos dizer assim, nos guiar aqui os passos do legislativo a partir de 1 º de janeiro de 2020. É, registrar também que as boas notícias para mostardas não param. Nós hoje tivemos uma sessão da Câmara de Vereadores histórica, falando de boas notícias sobre a aprovação dos projetos que nós acabamos de votar aqui na Câmara de Vereadores, mas também a comunidade do Quarto Distrito, o vereador Léo, vereador Jeder e vereadora Adilino, que são lá do Quarto Distrito, amanhã receberá é, uma reta escavadeira zero quilômetro. Tivemos hoje à tarde ali conversando com o prefeito municipal e vamos, vai ter uma solenidade amanhã, porque é um momento realmente importante para a comunidade do Quarto Distrito. Que tem dezenas e dezenas de quilômetros de estradas vicinais, tem dezenas de quilômetros de estradas que dão acesso às praias, muito serviço a ser feito, vem sendo feito e muito a ser feito, e receber uma máquina zero quilômetro para o trabalho lá na comunidade do Quarto Distrito. Eu sou novo aqui no Parlamento, mas acho que é uma coisa inédita em Mustardas, um, uma administração destinar uma, uma máquina zero quilômetro para atender a comunidade do Quarto Distrito. Mais uma uh, grande façanha que o prefeito Moisés e sua equipe vem fazendo. Prestigiando aquela grande comunidade do quarto distrito, um distrito lá que produz muito, que tem muita atividade produtiva e tem muita necessidade de atenção do poder público municipal, e agora a administração municipal está dando essa atenção, vai somar a essa reta escavadeira zero quilômetro uma patrola, uma caçamba, uma patrulha agrícola que já tem lá atendendo a comunidade, vai reforçar os serviços da subprefeitura naquela localidade. Então a gente fica contente, feliz, saber que as coisas estão andando e muito bem em Mostardas, andando e andando muito bem no nosso município de Mostardas, porque só se vê notícias boas, só se vê conquistas. A cada dia nós estamos encerrando 2019 e as coisas boas não param. E claro, a expectativa aquela na cidade, logo em seguida também, termos aí o um mutirão de calçamento para calçar mais de 40 quadras na cidade de Mostardas. Soma-se tudo isso, né? E nós temos, estamos tendo um final de ano realmente espetacular. Na administração municipal, no atendimento às demandas da nossa comunidade de Mostardas. Não significa que não tenha problemas, tem, mas estão sendo atendidos os problemas, estão sendo realizados e a administração municipal caminha a passos largos para é, a solução dos problemas da nossa comunidade. Deixar registrado também o nosso parabéns a toda a comissão da PAI de Mostardas pelo brilhante evento que realizou na última sexta-feira o jantar beneficente da nossa PAI, estavam lá os alunos da PAI, os familiares e toda a comunidade que mais uma vez lotou o CTG Tropeiros do Litoral, sabendo que essa entidade é muito importante, presta um serviço espetacular, presta um atendimento espetacular para nossas crianças, para os, para os alunos, que não, tem, são só, não são só crianças, tem alunos ali de mais idade. Quem não conhece a nova sede da PAI deve conhecer, é uma sede apropriada, é uma sede muito boa, Ali perto da estação rodoviária, tem uma estrutura muito boa para atender a nossa pai de mostardas, as demandas da pai. O trabalho que os professores fazem com os alunos é espetacular. E nós encerramos o ano de 2019 no jantar de confraternização da pai e temos aqui que destacar. Parabéns a todos, realmente. É a penúltima sessão do ano e vamos deixar, então, os agradecimentos e os desejos de final de ano para quinta-feira aqui na Câmara de Vereadores. Boa noite, presidente. Obrigado a todos. Obrigado, vereador Ednei. Vereador Adelino Silveira, do PDT. Cinco minutos, vereador. Colegas vereadores, uma boa noite. O que nos assiste também, uma boa noite. É, presidente, em primeiro lugar, quero dar os parabéns para o Jorge, o Armário e o Pedro o Terra, que foram... As peças-chave num trabalho tão demorado, tão difícil. Jorge, se tu não faz a frente, eu tenho certeza que estaria um projeto parado. E junto contigo, os moradores da Lagoa do Bacupari. Porque, graças a vocês, que botaram a boca no trambone e não ficaram esperando. Será que vai acontecer? Será que não vai acontecer? Simplesmente vocês fizeram acontecer. Vocês, junto com o Jorge e o Pedro, fizeram a melhor coisa que existe para todos nós, como Lagoa do Bacupari, Praia da Solidão, Pai João, Balneário Mossardense. Os mais que merecem o mérito são vocês, que brigaram e batalharam por isso. Então, de parabéns. E a gente aqui nessa casa, a gente é parceiro. Pode ter certeza que nós não votamos em nenhum em projeto bom contra. Nós somos simplesmente seres humanos, independente de nós deixamos a sigla partidária de lado, quando pertence a boas obras para o nosso município. Nós, então, deixar bem claro que nós somos parceiros em tudo. Principalmente nessa casa, se contar a quantia de, de projetos que entrou aqui, se nós votamos contra fomos dois a três, né, vereador? Mas fomos parceiros em tudo. E também, vereadora Ednei, dizer que para nós lá no quarto distrito... É uma honra receber uma máquina nova. Acho que isso já aconteceu isso outra vez, né, vereador Léo? Não sei se o governo do Marne. Me lembro bem disso, que já foi uma máquina nova para lá. Isso é bonito. Falar que aconteceu com o um partido que for. Não porque o Marne colocou uma máquina lá, ou porque o Moisés colocou uma máquina nova lá, que nós vamos ficar quietos. Nós somos uma posição, Isso não. Não é justo. Temos que ser coerentes. E isso é muito bonito na política. Hoje a política está muito complicada. A gente vê muita maldade. Então é por aí que a gente tem que começar a mostrar lealdade, mesmo que não consiga, que o mal sempre está na volta. Também o vereador. André, a gente está muito feliz sobre essas votação que aconteceu aqui e a gente vê muita reclamação das lâmpadas ainda, né? Tem gente que reclama que não tem uma lâmpada na frente da casa e paga, outros que tem, queimada. Isso a gente sabe que é uma coisa que a gente vem lutando há horas: é, é, é lâmpadas, é parada. Então, uma coisa que nós que nós agora podia tentar ah, desdobrar para esse lado aí para ver se melhorava mais a situação, né? Porque nós somos muito cobrados. Como vereador, nós somos muito cobrados. Ainda bem que nós somos cobrados. Que nós podemos cobrar outras pessoas também. Uma boa noite a todos. Obrigado, vereador Adelino. Vereador Léo Pereira, STB. Cinco minutos, vereador Léo. Presidente Jeder, colegas e plateia. Eu, nesse espaço... Que chegando é para né, lembrar um, até vereador Ednei que já tivemos em outra época uma máquina nova lá no quarto distrito foi quando o Marne era prefeito é, e, e agora temos com kit montado o vereador Adilino e eu tenho a certeza disso que isso eu estou dizendo de coração porque eu tenho certeza que passa por vocês também. né? É, é claro que, a, a, principalmente, tu que é do, do chão, Géder, né, eu, nós todos, não, mas não só nós também, os outros vereadores tudo também, com certeza, vão apoiar, porque nós não somos vereador do quarto distrito, nós somos vereadores do município de Mostarda. Então, se está a solidão, é claro que vou, nós todos vamos apoiar. Lá no rincão do Cristóvão Pereira também, se souber que vão uma máquina para lá, eu fico doido de fazer. A administração está adquirindo uma máquina para trabalhar para a comunidade e nós somos defensores da comunidade. Então, né, com certeza eu não, eu, eu digo isso tranquilamente porque eu sei que passa por vocês todos essa satisfação que eu estou amanhã de estar lá recebendo uma máquina nova, mas os que não puderem ir vão estar torcendo para que isso aconteça e vou dizer aproveitar esse, esse tempo que tenho até porque é, vou dizer mais uma vez é o, é o último ano agora será 2020 eu não vou concorrer mais né então mas quero dizer que ninguém mais do que eu conhecedor que que é uma máquina nova no quarto do distrito vereador eu passei por lá oito anos de subprefeito lá no quarto do distrito eu comecei no quarto de distrito, trabalhando de subprefeito. E sempre, olha, para quem conhece máquina, para quem conhece máquina, né, trabalhava na boa vontade só. Era mais a boa vontade. Eu trabalhava com uma máquina que o torque parou de andar para frente, que é sempre normal, que estraga o torque. O vereador Lazinho, que já foi secretário, sabe disso. E eu. Levava ela na garupa do caminhão, carregava, carregava ela na garupa do caminhão quando tinha que trabalhar mais longe e lá botava no serviço e ia empurrando ela para não parar para ficar trabalhando. E, né, era a boa vontade justa. Hoje, graças a Deus, hoje, graças a Deus no, no quarto distrito, né, temos um kit de máquina né, que se não são todas novas mas são perfeitas a patrulha em perfeitas condições uma patrulha agrícola fora de série também que não tem problema nenhum já pegar já aí trabalhando já temos uma máquina boa lá já temos uma máquina bem boa né, vai ser substituída por essa zerada amanhã temos um caminhão em perfeitas condições temos um subprefeito com a boa vontade de trabalhar interessado no serviço então né, é coisas que, que, que para mim que sou do chão fico sinceramente né, vendo que está crescendo e chega até a dar vontade de concorrer de novo, Camila, mas não não é isso eu, não não é isso não eu estou dizendo brincando essa a minha decisão está tomada a minha decisão está tomada e eu não vou né, chega vou parar por aqui né foi muitos anos de vida pública mas quero desejar o, o novo presidente, né, o vereador André Soares, e não, não me tirou do meu lugarzinho, continuo aqui ainda, né, vou continuar mais mais um ano, vou, se Deus quiser e permitir que eu que, que eu passe até o 2020, né, vou ficar segurando essa cadeira até lá, né, e com muito muito prazer ser trabalhar numa mesa. Com o vereador André, como foi com o Jeder, sabe? Eu, para mim, é um orgulho grande estar me despedindo dessa Câmara ao lado de vocês dois. E uma boa noite a todos e muito obrigado. Muito obrigado, vereador Léo. Vereador Tony MDB. Cinco minutos, vereador Tony. O presidente. Eu venho aqui nesse espaço, primeiramente uh, parabenizar o vereador André e toda a nova mesa diretora e para os trabalhos no ano 2020 e agradecer. Eu, eu tenho certeza que o vereador André, já trabalhei com ele em outros anos que ele foi presidente da casa e conduziu da melhor maneira possível os trabalhos e tenho certeza que não será diferente conheço a capacidade, do vereador André, e o conhecimento que ele tem uh, nessa área e, e e eu digo, vereador André, mesmo nós somos tendo de partido diferente, que nem eu falo, temos nossas divergências, já foi falado a alguns aqui que o vereador André ele ajudou de uma maneira ou de outra, eu aprendi muita coisa com o vereador André, o vereador que sempre fomos oposição ao outro, por aqui somos amigos. Amigos de verdade e, acima de tudo, sempre tivemos o respeito. Respeito, que, acima de tudo, vamos ter divergências em vários assuntos agora, em 2020. É normal, faz parte da política. Mas uma coisa que eu sempre eu digo aqui, não, não é a primeira vez que eu falo, sempre tivemos debates. Eu, o vereador André, sempre foi com o maior respeito possível um com o outro. E isso quem ganha não é só o vereador Tony, não é só o vereador André, é a casa, é a comunidade de Mostardas, tendo uh, pessoas que saibam conduzir da melhor forma possível. Eu acho que assim, é assim que tem que ser, meu amigo Jorginho, secretário. E agradecer também aos colegas que votaram em mim nessa noite. Obtive quatro votos com o meu voto. Aos colegas que, que votaram, agradecer mesmo pela confiança e que possamos ter agora quinta-feira temos a última reunião e quero já pedir mais uma vez aqui o executivo eu não sei quais as providências estão tomando em relação à repetidora hoje obtive duas ligações o pessoal geralmente se procura uh, dia de semana mas na segunda-feira como sabem que tem as reuniões para nós cobrar nós cobramos aqui, cobramos também lá na Secretaria de Obras e o pessoal continua com a repetidora fora do ar. Eu sempre falo que tem muita gente que não tem condições de pagar uma TV, não tem uma parabólica, tem uma, uma TV paga, não tem. E aí já faz algum tempo que nós viemos cobrando. Eu não sei qual, o que, que, segundo a última informação, o aparelho tinha queimado, depois não obtivemos. Mais nenhuma resposta. Então eu quero já deixar registrado esse pedido aqui. Também, presidente, nesse... quero pedir também me somar o vereador Adelino a questão da eliminação pública. A gente sabe que está tá chegando mais uma um caminhãozinho, né, para fazer esse trabalho. E está dentro dos projetos seis milhões e oitocentos que os vereadores dito proposição votaram. Votamos. E somar veio pedidos também do quarto distrito lá, aqui da sede, das praias, que possa, com mais brevidade possível, também fazer esse serviço. Não é para o vereador Tony, é para a comunidade de mostarda, vereador Ângelo Nesse minuto que me resta, eu quero aqui primeiro parabenizar o pastor Celso, pastor Tânia pelo evento da departamento de missões ali da igreja assembleia de deus no qual eu me fiz presente no domingo e a todo o pessoal de missões o jeová que está à frente ali estava muito lindo ali várias apresentações grupos de coreografias corais então parabenizar todo o pessoal da igreja assembleia de deus também estou vendo aqui alguns professores aqui Estava aqui e, e quero dizer para vocês que esse vereador está junto com os professores. Estou pressionando da forma que eu posso a minha bancada lá, meus deputados, para que possam fazer a melhor maneira possível. Que a gente sabe que esse pacote, do jeito que está hoje, ele não tem como passar. E aí tive a informação há pouco tempo, já peço 30 segundos, presidente, que foi adiada. Essa, esse, esse regime de urgência para votação agora foi para janeiro. E eu vou continuar uh, do lado dos professores. Sim, do lado dessa categoria, tem os policiais. A gente sabe que tudo do jeito que está também não dá para ficar. Temos que ser realistas. Do jeito que está, o estado vai cada vez pior. Alguma coisa tem que ser feita, mas também do jeito que está, professor Álvaro, não tem como. É um desrespeito. Com nossos professores, nos um respeito, com nossos servidores do Estado, mas com certeza eu espero, torço, para que possamos ter notícias positivas que venham a acrescentar ao nosso Estado. Obrigado, vereador Tony, Lazinho Costa, MDB. Cinco minutos, vereador Lazinho. Senhor presidente, colegas vereadores até nesse momento, quero saudar o secretário Jorge, o secretário Pedro, Álvaro, professora Alves, a Áurea, meus amigos moradores da Lagoa Azul, quero dizer para vocês que hoje foi um dia muito importante na vida de vocês, porque pensa bem esperar 10 anos para conseguir isso aí, é complicado, mas graças a Deus, com o trabalho do Jorge, do Pedro, do prefeito Moisés e toda a equipe deles e toda a comunidade de vocês que estiveram lá, honrando que lá, Dando orgulho de morar naquela praia ali, então vocês estão todos de parabéns. Sim, eu desejo de coração essa Câmara que sempre está ao lado de vocês. Então, esse humilde vereador está sempre ao lado das coisas do município. Isso é muito importante para nós, relevante esse projeto ser votado hoje por unanimidade. Então, mais uma vez, os parabéns para vocês. Vocês merecem todo o carinho, todo o respeito dessa, dessa Câmara, como toda a nossa comunidade. Então. Sejam felizes que um 2020 abra as portas, vocês façam o que vocês querem, construam. Senhores, que no travesseiro tranquilo e que ninguém vai mexer com vocês. Isso é muito bonito, muito importante. Pessoas de caráter, que nem o Jorge, o Pedro e o prefeito Moisés, eu tenho a honra de dizer, sou adversário, mas sou reconhecido do trabalho. A gente aqui é porque é bom, tem que se valorizar. Então, isso é muito importante para o nosso município. Todos os balneários, Praia Nova, São Simão, Pai João, a Praia Solidão, vocês lá estão de parabéns, toda a comunidade do nosso município. Também, presidente, eu hoje quero aqui, não sou de reclamar, mas quero fazer uma simples lembrança de um pedido meu, que pedi três vezes, em outubro de 2017, sobre o ginásio que tive lá hoje, lá na vila, lá na Adinarte que o telhado arrancou no dia que me ligaram, no dia. Em outubro de 2017, na mesma hora eu liguei para o prefeito, ele disse que ia arrumar até hoje, não arrumaram. Eu fiz três pedidos e hoje fui lá novamente e está aqui. ó. Então, eu elogio, sim, com toda certeza, mas peço que uma rica obra que nós, já for três tênia que tiraram, agora vem o verão, vem ver do Nordeste, vamos tomar uma providência. Todos os colegas, que eu sei que querem de uma forma ou de outra falar, e tentar arrumar aquilo lá, porque é muito importante aquela rica obra que foi construída. Então a gente tem que alojar sim, tem que cobrar também. E eu também quero aqui falar, vereador Léo, vereadora de dia 19 é um dia importante para nós, a reunião sobre o nosso hospital. De uma forma ou de outra, temos que sim convencer o prefeito e conseguir uma verba que dá para o hospital que está faltando, todos os meses falta 30 mil por mês. Então. É o nosso dever, vamos cobrar sim. Nós temos aqui é para isso, fomos eleitos de para defender nossa comunidade. O hospital, em primeiro lugar, nós temos que sempre estar unidos para arrumar dinheiro postal, porque ali é o caminho de nós todos que nós precisar. vamos estar sempre ali. E para encerrar, quero, da mesma forma que os colegas falaram, quero dar os parabéns para o meu colega, vereador André, novo presidente, tenha todo sucesso. Te respeito como um cidadão público. Tenho muita aprender contigo, porque tu, nós somos há muitos anos amigos e vamos até o fim da nossa vida. Então, quero dar os parabéns a toda a mesa e dizer que esse vereador está sempre ao lado de vocês. O um meu boa noite a todos, e todos fiquem com Deus. Obrigado, vereador Lazinho. Vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Cinco minutos, vereador D'Ângelo. Senhor presidente, nesse espaço de explicações pessoais, a penúltima reunião do ano, vereadora Adelino, a gente pode fazer uma reflexão, praticamente três anos que se encerra desta legislatura. Eu quero deixar meus agradecimentos ao presidente e à mesa diretora para fazer na última reunião do ano, na quinta-feira, nós vamos ter mais tempo, mais espaço, mas sou grato. Vereadora Adelina, em nome da nossa bancada, tenho que fazer isso de público e farei na semana que vem. Agradecer ao presidente Jeder, juntamente com toda a sua equipe de trabalho, que sempre se colocou à disposição da nossa bancada. Sempre! Me atrevo a dizer que talvez uma das presidências desta casa que mais teve parceria, que mais nos auxiliou, colocando toda, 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 Além da mesa diretora, de toda a estrutura da Câmara, para que nós pudéssemos fazer o nosso trabalho com eficiência aqui na casa. Mas isso eu voltarei na próxima semana para falar sobre isso. Não posso deixar de parabenizar o vereador André Soares, colega, parceiro, amigo de luta, de batalha, de embates travados aqui nesta casa, mas uma pessoa que merece nosso respeito e a nossa admiração. Sei do potencial do colega. Sei o que é ser presidente de uma Câmara, tive o privilégio de ser presidente no primeiro ano dessa legislatura. E o vereador André Soares volta, acho que pelo segundo ou terceiro mandato a essa casa, como presidente. Né, e conte conosco, e esperamos também, né, e temos certeza disso, que o senhor será um parceiro nosso, independente de adversidade política. Sempre foi um vereador autêntico. E sempre foi um vereador vereador Tony que embora sempre defendeu a sua bandeira do seu partido nunca escondeu isso mas sempre é verdadeiro nas suas colocações eu quero falar também quero agradecer aqui que eu fiz a saudação após chegou aqui o presidente Gil somar e o vereador Lazinho já colocou este assunto aqui que é de importância vereador e Nós, mais uma vez parabenizamos o vereador Jeder porque tomou frente deste assunto e convidou a, a a comissão de finanças e orçamento, que é realmente a comissão que trata deste assunto, para o dia 19, então, o vereador Adelino, o vereador Léo Pereira e o vereador Lazinho, juntamente com o presidente convidou todos os vereadores, mas a princípio a comissão estará representada lá. Precisamos rever a situação do servidor público municipal, é uma das pautas importantíssimas. A questão do Hospital São Luís é a questão da pai. Vereador Lazinho, são essas as reivindicações, né? mas meu espaço é curto e os vereadores falaram algumas coisas aqui, eu fico muito tranquilo quando venho essa tribuna e faço algumas colocações a questão de, de foto de, de máquina tem que divulgar o governo tem que divulgar eu não fico chateado por demais por não estar em foto por não ser convidado para a entrega amanhã da máquina nova na solidão nada disso isso faz parte realmente os vereadores que são situação estão junto com o prefeito isso é normal Agora o que me entristece, vereador Tony, é nos colocar contra a população dizendo que nós somos contra isso tudo e nós fomos os primeiros a estar junto e aprovar aqui. Quantos projetos, vereador Lazinho, em regime de urgência, houve um consenso nosso nas comissões de adiantar, de dar parecer, ser parceiro, e muitas vezes estão lá tem uma turma do contra, tem uma turma que não quer. E eu agradeço o vereador Léo Pereira pelas suas palavras, porque tem dito em todas as suas falas que não há oposição aqui nessa casa. E acho que tem muito pouca. Nós estamos cumprindo com o nosso papel, vereador Léo. E isso me entristece. Eu já fui vereador de situação, sei bem o que é, que é isso. Né? Fui até recebi um apelido de chaveirinho do prefeito. Só que tem uns agora que não se tocam, eu nem vou dizer o apelido que são chamados, porque até é feio. Fica feio a gente estar tá falando aqui, eu vou respeitar a plateia e a comunidade que está aqui. Porque fica feio. Na política tem que ter lealdade, vereador Léo Pereira e vereador Jeder. O que trai uma, duas, ele vai trair a terceira vez. Isso aí é certo. Isso não existe. Isso não existe. Não existe política sem lealdade. Não existe política sem lealdade. Mais cedo ou mais tarde as coisas vão acontecer e vão aparecer. Mas, vereador Jeder, está terminando meu espaço, eu peço 30 segundos e aproveitando a presença do, profe do professor Álvaro, da professora Áurea, se é uma conquista ou não, eu não sei. O nosso indigno governador do estado do Rio Grande do Sul parece que adiou a votação desse pacote maldito para janeiro. Eu esperava que ele retirasse, mas isso ele não fez ainda. E não é porque eu sou PDT, porque, na verdade, eu, quem me conhece sabe que eu sempre fui PDT. Desde o primeiro dia que me filei aos 16 anos. Mas eu tenho orgulho de ver que o PDT se manifestou desde o primeiro momento. Não testabiou. Chegou e disse contra a essa barbaridade que estão fazendo com nossos professores. Não é politicagem minha, não. Porque tem pessoa que se manifesta, que vai mandar papel, vai fazer isso e aquilo. Eu quero ver a base na hora do voto. Na hora do voto lá que eu quero ver quem é quem. Mas eu volto no próximo espaço. Mais uma vez, obrigado, vereador André. Parabéns de coração. Bom êxito em 2020. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Danjo. Vereador André Soares, PP. Palavra. Presidente Jeder. Presidente primeiro, aqui antes de entrar no assunto que me traz a tribuna. Eu queria, digamos, dar duas explicações aqui aos colegas vereadores. Nós estamos, sim, vereador Adilino, vereador Tony, com essa defasagem no serviço de iluminação pública e não parou. Mas hoje à tarde, eu saí aqui das comissões, acho que o vereador Jedler me acompanhava aqui na saída da Câmara à tarde e passamos de lado ali na caminhonete para não pegar teto né? na caminhonete da luz, porque. Eu já falei que um dia, brinquei com o tio Jaime, pai da Tida, tinha uma Belina 4x4, e que antes de bater a chave dizia Deus queira que pegue, Deus queira que funcione. É mais ou menos assim a nossa caminhonete da luz, né? Todos nós sabemos que ela não tem uma condição técnica de uso, mas está uh, muito ruim. Vive fazendo manutenção, não tem? Está desmanchada praticamente, né? Anda só porque Deus quer. Mas, eu acredito que até semana que vem, antes da virada do ano, já chega a nova caminhonete. Uh, e isso vai dar um fôlego até para poder reformar essa outra caminhonete, para poder ter duas equipes uh, trabalhando. Referente à repetidora, uh, o aparelho tá que realmente queimou o aparelho. É um sistema instável, todos nós sabemos que ele é instável, sempre foi. Uh, mas a RBS antes dava uma, uma ajuda, uma manutenção para nós, digamos assim, e agora não dá mais. Então, eles já estão em contato para comprar um novo aparelho, talvez tenha que mudar algum sistema, alguma coisa, mas, infelizmente, vai demorar um pouquinho ainda até que se solucione esse caso. Mas eu quero uh, aqui me retratar a eleição, presidente Jader. Primeiro dizer que uh, foi uma honra ter sido teu, estar sendo teu secretário aqui. né? Nós que podemos dizer que começamos na, na política eleitoral, na política de pedir voto juntos, em, o, em 2008, Uh, faltou três votos para o vereador Jader se eleger e eu tive a sorte, de, a sorte de me eleger e depois veio o vereador Jader e mais duas eleições junto comigo o vereador Jader segue e eu paro junto com o vereador Léo agora em 2020 Vamos, vai se aposentar dois da mesa aqui uh, mas dizer que é um prazer estar contigo e com o vereador Léo aqui na mesa o vereador Léo que é uma figura carismática e eu disse hoje para o Gilberto nós conversando antes da reunião aqui Uh, o vereador Léo vai fazer muita falta aqui no próximo mandato, porque se candidato fosse era a vaga certa, né? Então vai fazer falta aqui no próximo mandato. Mas dizer primeiro eu tenho que agradecer aqui aos colegas vereadores, vereadora Ednei, doutor Luiz, o Geder, o Léo, que me escolheram para representar esse esse grupo na eleição para presidir a Câmara no último ano, que é o ano certamente mais difícil, o ano mais complicado de, de presidir uma Câmara. Eu vou ter a honra de em três mandatos consecutivos de vereador, ser presidente e nos três mandatos, vereador eu acho que o senhor tem essa mesma a mesma a mesma condição. Tem foi presidente da Câmara em todos os mandatos em que em que teve aqui na casa. Uh, dizer que sei o tamanho da tarefa que eu vou ter a partir de primeiro de janeiro do ano que vem, mas eu trabalho é uma coisa que não me assusta, Dr. Luiz. Ele usa essa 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 frase e eu tenho ela por minha também. Uh, e eu tenho, não tenho a menor dúvida, vereador Tony, vereador Dângelo, vereadora Adilina, vereador, vereador Lazinho, que vamos contar com a parceria de vocês, porque eu sei que para as pessoas que nos assistem, às vezes fica um pouco complicado entender que a gente discute aqui, no bom sentido, diverge nas opiniões, mas é que nem partida de futebol: terminou, não tem o porquê, porque são são apenas pontos de vista diferentes, né e cada um tem o seu, e nós temos que respeitar todos. Uh, eu acho que agradeci, a, né, a, a, não só aos, aos colegas que me indicaram, mas que confirmaram a indicação votando em mim, né, porque é que nem a eleição. Né, se a gente for contabilizar todo mundo que diz que vai votar na gente, a gente estaria saindo de casa eleito. Né? Aí já chega na urna às vezes quando o Dr. Luiz diz que abre a caixinha preta às vezes falta. Mas uh, eu agradeço aos colegas que me indicaram e confirmaram a indicação a, a, através do voto. Uh, semana que vem nós vamos ter aí mais espaço para semana que vem não quinta-feira que é a última sessão do ano aqui da Câmara a gente vai ter mais espaço também para falar fazer um resumo digamos desse ano uh, e não só das ações que a gente teve aqui como vereador na casa mas também das ações do governo porque também quinta-feira eu me despeço da, da vou ter que por questão regimental, me despedir da, da missão de ser líder do governo aqui, Teu outro vereador certamente vai ocupar essa missão. Uh, então, antes, também quero fazer um, um apanhado daquilo que nós defendemos, eu estou concluindo, presidente, defendemos aqui na Câmara, enquanto liderança do governo. Né? Mas isso tem o tempo, o tempo certo, semana que vem. Para encerrar, eu agradeço mais uma vez e tenho certeza que poderei não só contar com os colegas oito, colegas vereadores, mas com todos os, os assessores, funcionários efetivos da Casa para a, a, a presidência no ano, no ano que vem. Obrigado, boa noite. Presidente. Obrigado, vereador André. Vereador, doutor Luiz, sem partido. Cinco minutos, vereador. Senhor presidente, colegas da Casa, comunidade que nos acompanha neste momento, é, fracionar meu pequeno espaço em quatro. Suspiros de alegria, primeiro o suspiro de alegria, motivo especial, então, mais uma vez aí nós temos a eleição do vereador André Soares como reflexo direto do Paredão. Paredão é o nosso grupo de trabalho que imposta o terceiro presidente sem surpresa, sem leio e sem rodeio. Eu disse isso quando nós impostamos o segundo, o primeiro e agora o terceiro. É, eu não gosto de surpresas. Eu não gosto mesmo trabalhar com surpresas é algo negativo quando nós trabalhamos com pessoas que têm doendade moral espírito bom as surpresas podem ficar de lado surpresas geralmente é coisa para gentália. espíritos pobres que não transmitem segurança muitas vezes nem para si mesmo então mais uma vez aí parabéns o vereador André dispensa é, comentários da sua competência uma vez que já foi presidente várias vezes e mais uma vez eu não tenho dúvida que fará aqui um grande um belo trabalho não para mim mas para todos nós para Mostardas para todos os partidos uma vez que tem capacidade para isso o segundo suspiro da alegria motivação especial seria agradecer ao Zé Manuel por ter participado é, da janta dos funcionários do seu empreendimento dos, dos seus empreendimentos comerciais uma vez que tem mais de um supermercado mercados nas cidades praiados por Mostardas como um empreendedor do ramo um grande empreendedor, como eu disse para o seu Tonoca, o pai dele, que é uma pessoa que não tem graduação, vereador André, colegas, companheiros, comunidade que nos acompanha, mas dá um exemplo de um Silvio Santos aqui, é, fazendo um, um paralelo é no ramo de mercadorias de mercado, né, que é um ramo importante, que fornece alimentos para a nossa comunidade. Então, Zé Manuel é um vencedor e, e realmente é, tem o dom nato. Além de ser uma grande pessoa. Então, quero agradecer a ele. Estive lá com todos os seus funcionários, estava muito bom, estava excelente. Agradeço a ele mais uma vez. Desejo que Deus ilumine os passos do nosso companheiro e que tenha muito sucesso cada vez mais. Ele e, suas, e seus empreendimentos comerciais. Terceiro motivo de satisfação e alegria é, seria é, também dizer que percebo que pela comunidade uma vez que eu não podia estava em outro compromisso do sucesso que foi o Galeto da Pai e mais uma vez nós temos o reflexo direto da mão amiga da equipe de trabalho que fica lá nos bastidores muitas vezes fazendo com que aquele evento se torne um grande evento de sucesso de satisfação para quem para lá vai fazer sua refeição confraternizar de maneira agremiada com as pessoas do município que tem boa intenção em ajudar aquela instituição que é a pai? O Lazinho, mais uma vez, fez aí uma bela demonstração. O Lazinho, que faz um trabalho silencioso, mas para quem quer ver, sempre presente nesses momentos das entidades. Então eu quero parabenizar mais uma vez nosso querido eh, amigo Lazinho, que faz um trabalho e a comunidade tem que saber. Não há mal algum em mostrar o bem que se faz para a comunidade. Ao contrário nós temos que mostrar Jesus disse que a luz tem que ser usada o bico de luz para iluminar nós temos que acendê-lo e acender a luz da verdade é mostrar quem faz pelo povo é? e o Lazinho faz nós sabemos disso a comunidade sabe isso todos é, os segmentos de mostarda conhece espraiado no interior na cidade que o Lazinho está sempre presente lá no seu Osmar Galdino, que eu já fui convidado várias vezes isso não tem nada a ver com partido, partido é imbecil, que bota partido na frente e depois as pessoas. Esses sofrem e sofrerão muito, porque o que vale são as pessoas, depois partido. Veja que nós não somos correligionários políticos, mas garantimos após O Paredão disse, hoje de tarde, vai ser impostado sim, sem mimimi. Está aí, tá lacrada a urna, não tem surpresa com o paredão. Paredão somos nós dessa equipe de trabalho. Tá morta a cobra sem lelelê, sem mimimi. Isso é um trabalho sério, nosso querido vereador André Soares. Também a máquina do quarto distrito, um sucesso total, parabéns para o nosso querido prefeito Moisés, que dá uma demonstração de carinho para a agricultura, e de maneira toda especial, com esse gesto solidário, para lá, os nossos queridos irmãos do terceiro distrito, que faz parte também do nosso querido município de Mostardas. Então, parabenizar mais uma vez o prefeito Moisés, cego pode não ver, mas vivendo em Mostarda vai sentir que Mostardas é uma nova Mostardas, com a mão amiga do prefeito Moisés, toda a sua equipe do Executivo Municipal, e essa máquina é mais um dos sinais positivos, que ainda virão muitos no próximo ano, no próximo é, ato desse grande governo que está sendo realizado, 30 segundos, do senhor presidente, aqui em Mostardas. Moisés veio de uma maneira diferente, não votei, não apoiei, isso e pau ferro, disse para ele, não mandei recado, mas hoje eu venho aqui e digo, Graças a Deus que o Moisés ganhou a eleição. Reconheço isso. Era um candidato que era merecedor, com certeza. Está aí a prova viva dos grandes empreendimentos de Mostardas, do sucesso na saúde. Mais uma vez, parabenizar o Lazinho por aquela mão amiga. Né? Nós temos médico na solidão, o povo tá contente, isso também. É importante, mais uma vez, reprisar aqui a mão amiga do Lazinho na saúde de Mostardas. Muito obrigado, boa noite. Obrigado, doutor Luiz. Eu irei me manifestar daqui é rápido. Só para deixar, dia 23 do 12, teremos uma formatura da escola Marcelo Gama. Irei pedir para o vereador Dângelo Mota que possa representar a Câmara nesse evento. Da mesma forma, quero parabenizar o Poder Executivo Municipal pela aquisição, vereador Léo, da segunda máquina zero quilômetro que vai para o quarto distrito. Onde tive a honra de a primeira máquina zero ir para lá na gestão do prefeito Marne, quando fui secretário dele, tivemos, tivemos a honra, vereador Ednei, de entregar para aquela comunidade também uma máquina zero. Das aquisições da atual gestão, aquisições da, de ambulâncias, três ambulâncias, da aquisições, uma PC, vereador Léo, de tantas conquistas que irei manifestar na próxima na próxima reunião fazendo aí um fechamento um pouco posso ser assim também da minha gestão aqui nesse parlamento dizer que tive a honra a honra de ser pela segunda vez presidente dessa casa em 2014 agora 2019 nos meus mandatos também vereador André tive a honra nos dois dois mandatos ser presidente e agora por último, ocupar todos os cargos da mesa diretora tive com o vice-presidente e agora estarei ao seu lado como secretário da casa. Ah, tive a honra e o privilégio de estar neste parlamento. Agradeço a confiança dos, dos colegas vereadores, em especial o vereador André, e o vereador Elpereira, que me fizeram parte comigo da mesa diretora e dizer aqui que debatemos grandes projetos e votamos grandes projetos nessa gestão, como foi na noite de hoje. Tive a honra de presidir essa casa e talvez um dos projetos mais importantes que tenha passado aqui, que, sou, uh, que é o assunto que foi da, da liberação dos nossos balneários, que, tá, que está nas mãos do, município, do nosso município agora. Uh, esse grande projeto que passou, que teve os debates, que, que cumpriu todos os ritos aqui na, nessa casa. Sempre procurei, vereador Danilo, respeitar a todos os colegas vereadores, a todos os partidos políticos, usando mesmo tratamento para todos, mesmo sendo eu da base do governo, sempre dei total tratamento para os vereadores de oposição, que acredito que nem o senhor fa falou, vereador Léo, que não houve oposição houve sim uma parceria desse, dessa Câmara Municipal. Quero agradecer a todos os servidores uh, da carreira aqui da Câmara, a Inara, o Lauro, a Dona Marta, o Áureo. São esses de carreira. Agradecer a todos os assessores uh, de cada um dos vereadores. Quero agradecer em especial aqui ao Geso, a Gabriela e ao José Luiz Frantes, nosso procurador jurídico. Não digo que foi procurador jurídico da presidência, mas foi o procurador jurídico de cada um dos senhores vereadores. Nosso muito obrigado, José Luiz Frantes, pelo tratamento que o senhor deu a mim como presidente da casa, mas também ao tratamento que o senhor deu aos colegas vereadores. Também ao Geso, da mesma forma, e da Gabriela. Então, seria isso nesse espaço, e na quinta-feira nós... Faremos o pronunciamento de encerramento, vereador André, e desejar, desejar o senhor ah, tudo de bom no andamento da, da Câmara em 2020. O senhor que, que diz que tá, estará encerrando seu mandato, eu, eu acredito que ainda não, que irá fazer muito falta a, a esta Câmara, a sua presença. Com certeza a competência, isso aí é, o senhor tem para dar e vender, graças a Deus. E mais uma vez volto a dizer que aprendi muito ao lado do senhor desde que iniciei na minha vida pública. Então quero lhe parabenizar pela sua eleição da da, da mesa diretora e tenho certeza que a câmara estará muito melhor representada na mão de vossa excelência vereador André. E por fim, ah, por fim, irei encerrar a minha reunião, mas quero parabenizar a servidores Adora, que quero que todos can cantamos parabéns no final da reunião, para para servidores, Adora, assessor do vereador Doutor Luiz. Então, encerro a presente reunião, com a graça de Deus, convocando os senhores para a próxima reunião, dia 19 do 12, quinta-feira, às 19 horas, aqui na sede da Câmara Municipal. Obrigado a todos.